E quem? Tá gostando do seu apartamento, filho? Sua casinha. E a casinha do Jaquim. E a casinha tá do. Tá casa aqui pra mim? Hein? Aqui é a sala. Seu quartinho, filho, aqui? Aqui é o quarto dele. Quer qual o carro? Qual o quarto que você quer? Aqui, né? Esse aqui? É?